Bom, boa noite a todos e a todas. Hoje já foram vários eventos e a voz da garganta é embora. Mas estamos aqui em pé, firme, com o propósito, com o amor de um caxiense, com o espírito guerreiro, que me faz cada dia acordar mais cedo, dormir mais tarde e trabalhar muito mais. E hoje, como disse Amanda, nosso secretário de turismo, Fernando, conosco, entregou aqui um certificado, um novo certificado, que diz o seguinte: o Ministério do Turismo, por meio do programa de regionalização do turismo e dos interlocutores estaduais, PRT, certifica o município de Caxias do Maranhão, entregue um mapa de turismo brasileiro, conforme a portaria 271, de 23 de agosto. O município de Caxias agora está no hall turístico, não do Maranhão e não do Nordeste, mas do Brasil. E isso é um orgulho de todos nós caxienses, porque é a primeira vez que isso ocorre. Se não se trabalha, plantou, se colhe. Eu e Paulinho estamos trabalhando todos os dias para poder produzir e produzir cada vez mais. E hoje aqui, a presença de meu amigo Schneider, da cidade de Timon, candidato, pré-candidato à deputada estadual, um amigo, parceiro, que está contribuindo com a mãe gentil na cidade de Timon. Eu tenho certeza que perdeu a eleição não. O povo de Timon deixou de ter um grande prefeito. Você perdeu, quem perdeu foi o povo de Timon. Mas quero que aqui, Chinai, você veja Caxias e você leva para Timon. Que amanhã o povo de Timon possa comparar, porque se Caxias pode, Timon também pode e deve. Aqui é o deputado Daniel. Deputado Daniel, aqui eu digo, Caxias quis ter dois deputados, tinha três. Um, Deus levou para lá de cima, tenho certeza que está me abençoando, está me escutando, está me ajudando a administrar, que é meu pai, o saudoso, deputado Sérgio Tio. Os outros dois, eu convidei, e eu convido em público novamente, que esteja conosco, se gostam de Caxias, deixa a política partidária de lado e vem para cá participar do que nós temos de melhor, do autoestima do nosso povo. Eu convido dois deputados para que estejam dando palestra para a gente, trazendo indústria, emprego, renda para o nosso município. Mas não vem, não vem, mas não é por falta de convite, é por amor, é por falta de amor esse município. E aí eu precisei do estado do Maranhão, em Caxias, você está tão iluminado. Nunca aconteceu aqui na Veneza. Mas eu pensava que abertura de porta, que era o sonho dos argentinos. Bati todas as portas e encontrei o apoio da deputada Daniela. Amanda foi lá de Espanha. Eu encontrei a deputada Daniela e vai levar até o governador, até o vice-governador, garantir o apoio e estrutura para o município de Caxias. E essa nova implantação, o melhor do Pará, os desfiles que estão acontecendo, aqui que de fundo esse ano, claro que é mérito seu, mérito Marcel, de todos aqueles que fazem a cultura, mérito Fernando, mas acima de tudo, também é mérito da deputada Daniela, que abriu as portas e trouxe o recurso para Caxias. E eu digo, quem planta conhecimentos aqui em Chinai, corre aqui mesmo. Quem faz o bem, vai colher o bem. Eu tenho certeza, deputado Daniela, e tudo que você está fazendo aqui, mesmo sem ter tido um único voto na cidade de Caxias, mas sua boa vontade, a sua determinação, o seu amor adquirido por esse município, para que essa semente plantada aqui seja colhida o mais breve possível, como os grandes frutos. São dois somos pessoas de bem. Quando a Ginaia está aqui, que merece, também deputado Daniela também merece. E quem se leva para Timon, o município de Caxias já pagou o 13º, o município de Caxias pagou sexta-feira o salário de dezembro. Procura o município que tenha pago o salário de dezembro, só vai encontrar os 5.570 municípios, somente Caxias. O município de Caxias já pagou o 14º. O município de Caxias, nossos professores, pagaram essa semana agora o 15º e na semana seguinte o 16º salário. Eu pedi informação ao Tribunal de Contas do Estado para que eles me permitam não pagar só para os professores, mas pagar todos os vigias, zeladores, merendeiros, todos os coordenadores, todos os auxiliares que fazem parte da educação do município. E se eles me permitirem, todos serão pagos.
aqui, estamos acima de tudo, que é honesto, mas eu tenho constantemente o apoio dessa pessoa que está aqui do meu lado, da minha filha, da Amanda Gentil, que com a ausência do meu pai, com a ausência do meu irmão, eu procurei um apoio, uma estabilidade, eu procurei um tripé e encontrei a Amanda, que pudesse me erguer, que pudesse me fazer sorrir de novo, que pudesse enxergar que o município de Caxias está acima de tudo, e eu levantei, estou aqui firme com esse propósito, e agradeço público, muito obrigado, minha filha, muito obrigado por tudo que você tem feito pelo município, muito obrigado, deputado Daniel, muito obrigado, Sinai, acima de tudo, muito obrigado, Natália Caxias, como disse o Leonardo Barata, aqui eu vi o vereador Teófilo, o vereador Júlio Claus, que eles aprovaram na Câmara Municipal uma lei que torna o Natal iluminado como bem imaterial. Quem quer dizer isso? Que nenhum prefeito, nenhum poderá tirar o Natal iluminado de Caxias. Agora é lei, é uma obrigação, um sonho que virou realidade, um sonho que virou obrigação, um sonho que não é meu, mas é de cara caxiense, é de cara turista que veio que é o nosso município. Como disse a Wanda, quando eu assumi o governo, a Veneza, todos os finais de semana, tinha uma, duas, três, quatro mortes. Eu tomei, vim para cá, para dentro, tomei atitudes que pudesse evitar tudo isso, que Deus pare também aqui de dentro, botei segurança. E lá para cá, não aconteceu mais nenhum golpe aqui. Graças a Deus, a gente precisa passar a segurança, e o município tem feito isso. Eu quero aqui agradecer a cada um de vocês. Agradecer a cada um de vocês, dizer que esse Natal é de vocês. E que a gente possa, acima de tudo, ser preenchido com o que Deus tem mais importante, que é o amor.